No episódio anterior de Cidade das Ratas. Lá em casa, a mãe de Sudap tem hambúrguer. Epa, não dispensa esse assunto. Não, a senhora não sabe de nada. Ela chegou lá, chamou a mãe. Camila, é sua filha. Aí eu cheguei, o que foi? Que bela é essa aí? Aí ela, olha, aquela confusãozinha. Você com minha filha. Só sei que sumiu o celular dela e a gente ainda tá pagando a prestação. Fique agora com o episódio de hoje. Eu gostei. Gostasse. Agora, vem cá, mulher. Só pintasse, né, fia? Que querida, essa raiz é igual gol de vovó, fia. Opa, que só. Abala umas corras, frango. Ai, pera, do lado, tô na mala do caralho, viu? Ih, é por quê, mulher? Tu não sabe que mala do caralho. Menina, você vem pra cá, mulher. Fica aqui. Não, mulher, vou sentar não. Do jeito que eu tô aqui, a gente tá tosco, eu vou sentar, vou nada, mulher. Não, mulher, relaxa. Estendi meu short essa semana lá em casa. Quando eu fui buscar, eu tinha que entrar e sair. Levaram meu short, minha irmã. Levasse o choque, moleque. Não, meu short roxo, bicho, na comunidade. Agora, pelo outro lado, franzinha, florivela, floricultura. Isso nunca aconteceu, tá ligado? Só veio acontecer quando eu tive aquele problema na Cossuvaco. Foi bem ela, se eu pegar, ela vai pra chorar. Mas, por outro lado, querida, eu acho é bom, querida. Sabe por quê? A senhora sabe como é aqui na comunidade, não perdoa, né? Agora a senhora não quis fazer a minha presídio, lá vai ficar olhando, mulher. Os outros voltou e o outro lado. Brasil agradece, né, filha? Porque aquele short. Agradece o quê, bicha? Não, mulher. O short é meu, ele pode ser fardo, cara de asa, mas eu lavo. É, filha, mas sumiu igual, né, mona? Fazer o quê, né? Ó, eu não vou conversar muito, não, sabe por quê? Chupeta de rã. Eu vou ali que eu vou resolver um BO, tá ligada? Eu tô indo além, Thiago. A senhora gosta da linha reciclagem mesmo, né, mulher? Não. Não, mulher. Coitada. Coitada de mim, né? Se eu for voltar pra ele, né? Mulher, pelo outro lado, eu não largo, vou perder pra sapo. É um cara, eu tô em outra já, mulher. Ah, pô, vem me escapar. Olha. E essa escova, vai abalar ou não vai? Não, mulher. Abala aí na amizade, Marinha. É, tem uma bala, mas também tem que ter a carteira de gift dela, né, filha? Ela não quer sair em casa. Não, mulher, eu boto até mais. Eu boto sua carteira de shift e ainda boto um litão pra boa, senhora. Boa, arretada. Pega o cheiro, pega as ideias. Olha, frango, se a senhora souber qualquer coisa, viado, me diga, viu? Me diga que eu tô doido pra pegar, então, você pegou meu chão. Mas eu vou dar tu vai ver, eu vou pegar a cara assim, vou ralar no chão. Às vezes nem faz, mas vai, amiga, tchau. Não gostou? Abre o processinho e tudo mais. Olá galera, aqui é Sandy Preta e eu vou contar como foi o meu São João em forma de canção, o meu e de muitos. Af, todo ano é isso, ninguém merece, é chuva o dia todo, né? Se liga na letrinha, vamos lá? A gente sai, a chuva desce, e a escova e a maquiagem não permanece. Porque chegou São João, a chuva para, o povo sai, aquele fumaceiro, os olhos queimando vermelho. É noite de São João, e daqui a pouco cai um torozão. O povo corre numa confusão, entrando no palhação, cada um com a bebida na mão. E a quadrilha nunca vinha, e o povo tava na espera, chovendo a noite todinha. Não vou sair nessa miséria. São João é sempre igual, sempre chove no final. A fogueira se apagando todo ano, isso é normal. São João é sempre igual, o povo bebe no quintal. A chuva já me morgou, não vou sair. Hoje eu tô de mal, hoje eu tô de mal. Tudo é isso, gente.
sou de mal. Se não gostou, abre o processo e tudo mais. Você ali na sequência de novo. Sequência de quê? Sonha, azul do céu, céu azul do céu, né? Tu se acha, né? Mas tá nublado esse céu, tá ligado, né? Tu já tá esqualhado, passou pra mim, caralho. Por que passou? Aí dela só tem que se bater direto nas quebradas, então essas comunidades. Não, meu filho, não. Tô em outra, tá ligado? E pelo outro lado. Já passou, menino, não dá mais não. Poxa, que é isso? Por que não dá? Não me toque, não sou top string, né? Não sou top string. E aí, cadê tuas negas, menino? Mas menino, tu tá atrás de mim só porque eu tô gordinha, gostosinha aí. Vou fazer. Não, foi, cadê? Viu aí? Tá. Mas não é pro seu bico, não. Cadê tuas negas? Tá devagar, menino. Ah, tá devagar, é a cor, viu? Coragem, viu? Esse cabelo aí é muito agora? Que tu não sabe que tem que mudar, né? Tem que mudar a autoestima, né? Tá ligada, né? E aí? Dá um pano pra mostrar, pra onde? Aí essa gula, né? Tem muito o que fazer, tem umas coisas pra resolver. Tem umas músicas pra fazer aí, pra eu gravar, não vai dar eu não. Eu me sinto do mais, velho. É, então peraí, tá ligada? Menino, ó, eu não tenho, eu tenho mais o que fazer, não vou ficar aqui perdendo tempo chupando tempero não, esse menino. Tá foda, viu? Eu liguei pra tu porque eu tava com saudade, mas por outro lado, ai, eu tô ligado que tu já só é comigo, né? pegou fogo não, incendiou, sonha contigo, menino. No dia que eu estiver sonhando com o ex, eu vou ficar feliz, sabe por quê? Porque sonhar com merda dá dinheiro, tá ligado? E com essa eu vou chegar. Nossa, que é isso, bebê? Tchau, filho. E aí, meu vai, sai. Gera na gerência da Gerosa. Se não gostou, abre o processinho, tudo mais. Se não gostou, abre o processinho, tudo mais. Final de semana, nada para nada. Liguei pras amiguinhas, vamos dar uma desandada. Se arruma direitinha, close de princesinha. Tô baratinada e vou fechar com as coleguinhas. Quero nem ideia, a pirraia tá virada. Bonzinho já tá formado, já tão todas coligadas. Se